Bom, boa noite. Hoje eu vim falar sobre análise de legislações pertinentes a inovações no mundo de habitações populares. Eu me chamo Yate e eu tive como orientadora a professora Eugênia Cornils. E, bom, para trazer aqui já sobre o que a gente veio buscar nesse trabalho, eu primeiramente queria dar uma introdução que a população do Brasil, né, ela sofre bastante com desastres naturais, muitas famílias ficam desalojadas, muitas vezes recebem como última, única alternativa uma barraca, um galpão, para como moradia temporária, né, até se restabelecerem e tal. E então esse é um projeto bacana que a gente teve a oportunidade de desenvolver, que traz uma possibilidade de melhorar as condições de vida das famílias de forma digna e estruturada. Porém, não é simples assim, né? São necessários que os materiais e a estrutura, né, do abrigo atendam os critérios das normas estruturais e de desempenho. Ainda falando um pouco, né, que o Brasil ele carece um pouco dessas normas de métodos construtivos não convencionais. Então, foi um desafio que a gente teve um pouco nesse quesito. E, bom, o objetivo geral é fazer análise e apresentar os procedimentos para habitações populares por meio de métodos construtivos não convencionais. Ou seja, isso seria pegar todos os normativos soltados para a construção de casas, de abrigos, de construção com materiais não convencionais e realizar meio que um levantamento para saber quais são os ensaios, quais são os normativos, quais são as necessidades que os materiais eles têm que atender para serem liberados para ser utilizado, né, para construção. E outro desafio que a gente tem também é que a gente sempre quis, além de fazer o abrigo, a gente tem que fazer um abrigo que seja de forma que tenha um sistema construtivo com baixo custo, rápido fornecimento, seja adaptável, né, que tudo isso facilita o processo. A gente meio que já falou da justificativa, eu queria trazer aqui um problema, a problematização, né, uma das, que a Lei Federal 10.257 de 2001, ela garante direito às cidades sustentáveis, através do direito à terra urbana, à moradia, ao saneamento, etc. E que a gente, muitas vezes, a gente não vê, né? E também cabe ressaltar que a gente não tem muito apoio, né, do governo, muito não, são baixíssimos, né, os incentivos governamentais, e eles são fundamentais para viabilizar o desenvolvimento de novos materiais e novos métodos construtivos no Brasil. Bom, falando um pouco sobre a metodologia, a gente averiguou que as normas que mais têm peso é a 15.575, que ela é dividida em seis partes, e a NBR 6.120, que ela falou sobre o cálculo de estruturas. A 15.575 fala dos desempenhos, né? E a gente separou alguns ensaios que a gente fez o levantamento para saber quais são necessários. Bom, falando rapidamente também, quis trazer esse gráfico aí, que ela meio que divide aí os processos que a gente passou, que é analisar o projeto, identificar inovações, realizar inovações das normas, definir ensaios e avaliar construções cenários em uso. Trazendo aqui como resultado, foram bastantes ensaios que a gente levantou, mas falando sobre a fundação ou base, né, a gente trouxe esses ensaios que falam sobre a resistência do material, né, a resistência à compressão, a resistência ao fogo. Também a gente falou sobre, a gente fez a levantação sobre estrutura de vedação, que fala sobre a compressão dos materiais estruturais ou de vedação da habitação, a resistência mínima determinada pela NBR 15.575 e a resistência ao fogo também. E passou de 5 minutos, mas vou terminar aqui, que é bem rápido. Isso daqui são os ensaios sugeridos para serem feitos com os protótipos já prontos, que são ensaios de impacto de corpo mole de parede, impacto de corpo duro de parede, os ensaios de absorção de água, que é para ver a água, né? Ensaio de estanqueidade, para avaliar a estanqueidade da parede, o ensaio de carga e deslocamento. Então, isso aqui traz um pouquinho sobre como a gente fez e o que a gente levantou. A gente levantou mais ensaios que foram necessários para os blocos de parede, para os tirantes, enfim, mas para mostrar de forma rápida esse daí. Aqui estão as referências do slide. Se tiverem alguma curiosidade, é só ver. Obrigado e tchau.